E aí, galera, uma dica para os amigos aí, ó, lavadora Brastemp fazendo barulho na hora que começa a centrifugar. Galera, essa dica vale para as lavadoras Brastemp e Consta. Ó, vamos ligar a lavadora, colocar para centrifugar, ela vai começar a fazer um barulho um pouco estranho, um pouco alto. Ó, tá fazendo um chiado um pouco alto. Aqui, galera, ficamos sem saber se é o atuador ou se é a eletrobomba tá fazendo esse barulho. Para a gente saber, é bem simples. Com a lavadora ligada, a gente pode tombar a lavadora, tomba com ela ligada. Aqui, galera, tá a eletrobomba fazendo barulho e o atuador. Só desligar a eletrobomba, o barulho parou. Isso indica que é a eletrobomba. Se o barulho tivesse continuado, ia ser o atuador. Aí desliga o atuador também, ó, que é essa peça aqui, ó. O barulho continuou, então a eletrobomba está com a falha. Abre a tampa para a lavadora não começar a girar o cesto, porque se ficar muito tempo com a lavadora tombada, ela vai girar o cesto. Então, galera, o barulho está na eletrobomba. É bem simples, a gente desmonta, tira o conector, da eletrobomba, aí sabe se é ela que está fazendo barulho. Vamos conectar o atuador. E, galera, se fosse atuador, nós ia trocar o atuador. No caso aqui é eletrobomba, nós vamos precisar trocar a eletrobomba. Aqui, galera, que fica a eletrobomba. Para trocar a eletrobomba, pode trocar. Só remover essa mangueira e tirar esse parafuso de baixo. Mas se tirar o copinho aqui, ó, fica melhor para a gente trocar. Galera, os amigos não ficar perdidos na direção do copinho, é só marcar, ó, com a caneta. É mais fácil para montar depois. Puxar, ó, atrás. Vamos tirar os cabos da eletrobomba aqui, ó. Dá para perceber que ela tá bem enferrujada. Vamos desmontar para mostrar para a galera aí onde fica fazendo barulho. E, galera, a eletrobomba tá com eixo bem danificado, tá, já relaxou bastante, ó, tá bem aberta, por isso tá fazendo barulho. E, galera, tem que trocar a eletrobomba, mesmo ela não estando travada, precisa de trocar porque que essa folga aqui, ó, deixa entrar areia e travar a eletrobomba. Agora, guerreiros, vamos trocar a eletrobomba. Olha a diferença, galera. Eletrobomba nova, ó, bem firme, eletrobomba usada que tá fazendo barulho, ó. Tem uma grande diferença, ó. Não tem folga. Aqui tá a folga grande já. Vamos trocar a eletrobomba para o barulho parar de fazer o barulho. Tá com barulho normal, né? E o meio da eletrobomba é nessa direção, ó, essa parte daqui, ó. Agora vamos apertar ela bem, ó, até ela encaixar, encaixou. Vamos colocar o parafuso. Vai nesse canto. No meio. No outro canto. Apertar bem, ó. Agora vamos tirar essa areia. Vai ficar vazando.
os parafusos. Conectar a mangueira. Não esquecer de conectar o chicote. Agora, galera, vamos fechar a tampa. Pra vocês verem a diferença do barulho. Ó, barulho completamente diferente. A lavadora ficou sem barulho agora, né? Eletrobomba nova. E foi resolvido o problema, beleza, guerreiros? Vamos levantar a lavadora. Está tudo certo. Desligar. Isso aí, galera. Tá a dica pros amigos aí. Até o próximo vídeo.